Oggi combattiamo sulla cagli. Vamos botar pra aqui, aqui, ó. Se quiser jogar, só se dá. Mas foi mesmo que foi? Foi. Você jogou? Você me ganhou, né? Pirunela. Agora o seu agora então? Trazer minha mulher pra ouvir essa coisa. Ela fazia um bando desse inferno aqui, velho. Rapaz, se a minha mulher souber que eu tô nesse meio aqui. Grava aí um áudio, velho. Ela até me. Grava assim, ó. Grava um áudio e leva lá. Ah, meu Deus. Vou fazer pirunela. Eu tenho que comer duas. Regulamento, mais do que duas. E eu tenho que comer uma, regulamento, manda comer uma. Agora eu tenho que comer mais um, regulamento, manda comer tudo. Isso é o regulamento, mano. Você é igual eu. Eu levantei minha tanta aqui, rapaz, comigo não pode entrar, não. Só tem uma saída. Vai pela lateral. Ô, nada! Caralho! Deu isso aí? Ah, deu problema aqui. Ninguém mais deu. Pirulela, pirulela, pirulela. Pirulela, o que é pirulela? Quem vai agora? Você? Essa música não deixou ser doido. É, você vai, garoto. Piruela é pinto nela, rapaz. Piruela, vai trocar por você dá, mano. Piruela é pinto nela. Quem vai, você? Não, não, tô. Agora, depois sou eu. Era pra ser um showzinho, né?